de cada 10 brasileiros, um bebe aqui. Hoje, se espiar na foto do satélite, o chão parece colmeia de abelha. Agora, basta cavar uma cacimba, abrir um poço, construir um açude, a terra ganha valor. Todo mundo quer. Grutão é aquele lugar onde tem que permanecer como foi concebido. Quanto mais sertão, mais forte é essa tradição. Mas a nossa economia, ela sempre foi baseada na troca. Aqui a chuva, quando vem, dura poucos dias, mas pode ser bem forte. Agora, o ano todo, são horas e horas de sol. E com os raios de pé, a gente fica perto do Equador. Repare não, tô aqui lavando roupa, tendo que usar a mesma água duas vezes. Os projetos de irrigação que o governo faz sempre falam no assentamento de pequenos agricultores. É, o açude cria outra diferença entre os que têm água e os que não têm. A chegada da água de forma inteligente mostrou que é possível produzir no semiárido. As pessoas são capazes e aprenderam a lidar com toda a tecnologia da irrigação. Porque quando você está trabalhando com agricultura dependente de chuva, nem sempre você tem o domínio da quantidade de água, ou de mais ou de menos. Os equipamentos para colocar a quantidade de água certa são caros. A irrigação só vai dar certo em pouco lugar. Aí evita expulsar as pessoas. O momento agora tá muito bom para a agricultura familiar. Os agricultores estão conseguindo adequar essa nova tecnologia, porque está vendo a necessidade deles ser competitivo no mercado. Então isso tem dado um caminho, uma via para a sua produção. A cisterna tradicional, ela é feita com umas placas de alvenaria. O governo deu de comprar umas cisternas de plástico. Ele disse que é mais rápido para ficar pronto. Só que tem gente que critica essas cisternas. Essas que já vêm da indústria. Na hora que tiver cisterna na casa de todo mundo, vai ficar muito mais fácil conviver com a seca. Cresci ouvindo dizer: vamos combater a seca. Assentado. Para mim, assentado é morão de seca. Assentado é murro na cara de desafeto. Esse tanto d'água que vão tirar do Velho Chico é só o começo. Não arrebentaram todo São Francisco para fazer barragem elétrica? Tanta represa que não dá nem para navegar mais no rio? Um mundão de energia e vai tudo para fora. Antes, quando o país precisou, veio no Nordeste. O progresso, quando ele chega em função de fortalecer o capital de quem determina a ação do progresso. O progresso verdadeiro é aquele que faz com que os pequenos cresçam. Eu sei que tem país onde chove menos do que aqui. E as pessoas lá conseguem manter um bom nível de vida. Grande fator limitante, sim, é a má distribuição dessas chuvas. A ocupação do semiárido
é de mais de 350 anos. A voz do semiárido nunca foi ouvida. No semiárido, 3 de cada 4 pessoas ganha salário abaixo da média brasileira. O analfabetismo aqui é o dobro da média do Brasil. É que não falta só água. Falta escolher pessoas capazes de trazer mudança. O futuro não é coisa de mais adianto. O futuro começa agora. As duas grandes ferramentas para romper com isso são educação e cultura, porque abrem as portas para um mundo novo. Como se faz irrigação? Como se constrói uma barragem? E uma pessoa? Um sujeito de bem? Como se constrói? Explica para mim. A questão é vir dar certo com os pequenos agricultores do jeito que deu nas fazendas grandes. De cada 10 brasileiros, 1 bebe aqui.